Festejo do cinquentenário da emancipação agitam Guaratinga. Três noites de muito som que atraíram milhares de pessoas do próprio município e de todas as cidades circunvizinhas, inclusive de municípios mineiros, fizeram a programação de shows da festa dos 50 anos da emancipação de Guaratinga, que transcorreu desde a quinta-feira, dia 25, e só terminou na quarta-feira, dia 31, com o desfile cívico. A programação teve também atividades esportivas e culturais. Os shows que foram realizados na área aberta existente entre a estação rodoviária e o ginásio de esportes na região central da cidade tiveram grandes atrações, como a banda de reggae Tribo de Jah, o cantor romântico Silvano Salles, a Prata da Casa, que é sucesso nacional, o cantor Marcelo Marrone e as bandas Asas Livres e Suco de Pimenta, entre 14 atrações. Para a festa, a prefeitura montou uma arena com cerca de 2.500 metros quadrados, equipada com palco profissional, cerca de 30 barracas padronizadas, onde foram vendidas comidas e bebidas, sanitários químicos e o camarote oficial. Nas três noites, houve também a participação do trio elétrico Gêmeos, onde várias bandas e cantores se apresentaram, revezando palco e trio. No domingo, após as 16 horas, o bloco Guarafolia, puxado pelo trio Gêmeos e a banda O Atropelo, levou milhares de pessoas em desfile pelas principais ruas do centro da cidade, um verdadeiro tapete humano, que deu um colorido todo especial àquela tarde. Toda a cidade viveu um final de semana de muito movimento, com a chegada de cerca de 4 mil pessoas de todas as regiões do município e das cidades próximas. Os bares e outros estabelecimentos que vendem comida e bebida ficaram lotados, com muitos sons nesses estabelecimentos e nos muitos veículos que transitaram nas ruas. De acordo com a organização, o movimento foi maior do que a da festa do ano passado. Com imagens da Vídeo Produções Gomes, guarananet.com.